Segurei o que, mãe? Toda. Tu é doido. Pressa. Tá doido. Essa vai dar cima. Aí, de onde é que tá vindo? A ligeireza daquele capim lá, ó. Vem pra cá também. Mostra ali, encostou, cara. Aquela porra ali, ó. Não quer encostar, né? Mas não. Aí, ó, tá limpando aqui, ó. É doido, né, cara? Né? Agora aí já é cobra, já. Agora quer ver também mesmo, que foi tirado do caminho. Olha, aquela ponta ali vai vir e vai dar certo, ó. Vai descer. Ei,